Então, eu acho que é isso que está faltando no empresário. Entender onde que o marketing entra, entender por que que o marketing ajuda, entender por que que esse marketing existe. Agora, não é qualquer marketing. Mas sabe o que está me diferenciando, Paulo, nesses atendimentos? Eu tenho um software que ele me gera levantada de mão. E eu tenho vários concorrentes e lá no software pede para tu mandar a proposta. Eu nunca mandei uma proposta para ninguém sem antes conversar com essa pessoa. E aí o que eu recebo de feedback é: olha, eu estou falando com você porque as outras pessoas me mandam uma proposta que nem sei o que eles estão falando. Mas você está ouvindo o que eu estou querendo, você está entendendo o que eu estou querendo. Você está me passando a solução que eu quero. Você está me educando com as coisas que você faz. Você está me educando. Então, aí o que que eu fiz com isso? Eu me diferenciei das pessoas que mandam proposta, que brigam por leilão, quem vende mais barato, para me posicionar aqui como o cara que está ajudando ele a entender o que ele precisa fazer. E ele está me vendo como especialista. Esses dias eu pedi para uma das minhas clientes entrar no meu YouTube, mandei um link para ela. Aí ela falou assim: ué, Márcio, pensei que você ia me mandar um vídeo, você me mandou um telecine aqui do Márcio Canto. Netflix do Márcio Canto. Netflix. Tem vídeo pra caramba aqui pra eu ler. Falei: pois é, então, assim, esses são os conteúdos que eu desenvolvi ao longo do tempo para poder explicar para as pessoas e para eu estudar. E eu tô te dando para você se educar. E aí aquilo dá um tchan, muda a percepção. Muda. Eu saio daquele oceano vermelho ali, cheio de tubarão, botando preço, disputando por proposta, e me posiciono como um especialista que está querendo ajudar a pessoa. E ela me vê de outra forma. E é isso que está fazendo a diferença em eu fechar negócio e eu não fechar negócio quando eu tenho esses caras na mão. E é isso que eu passo para os meus clientes. Ele tem que trabalhar dessa forma. Ele tem que entender que ele tem que ajudar o cliente. Ele tem que melhorar a forma que o cliente entende o negócio dele. Ele tem que educar o cliente dele e depois sim vender. Mas aí a venda vem natural. A venda fica fácil. Quebra-se todas as objeções. Vai quebrando ao longo desse processo de educação, você vai quebrando as objeções, você vai mostrando o teu caminho, o caminho que você fez, você vai mostrando o resultado de outros clientes que fizeram esse processo. Então a pessoa vai se educando, vê valor naquilo, ela vê realmente é isso aí que eu quero e pronto, ela fecha. Vou te contar um caso. Eu atendi um cara ali, lá de Gravataí, e aí ele tem uma academia de jiu-jitsu. Pô, e a gente aqui É a terra do jiu-jitsu. Eu contei a história do Hélio Gracie, que o Hélio Gracie morava aqui, que a família Machado também saiu daqui, foi morar nos Estados Unidos. Contei isso tudo. Isso antes de começar a conversar de negócio com ele.